qual ao vivo, até hoje, são 13 anos, debate sobre o Sampa Prev lotado, gente lá em cima. Eu estou aqui com a Sheila, fizemos corpo a corpo com os vereadores, pedimos para o relator não apresentar o relatório antes de quinta-feira. Ele disse que já retirou coisas e que vai apresentar, e está todo mundo protestando. Está cheio de gente lá fora. Amanhã, quem puder vir na CCJ tem que vir, que é às 14 horas, porque se eles aprovar lá, qualquer hora, há uma hora na CCJ, que aprovando lá, eles disseram que a qualquer momento pode colocar em votação. E o vereador Tuma, do PSDB, pediu para incluir na pauta. Então, gente, terrível. A situação está difícil. Nós estamos aqui na Câmara, está lotada. As outras companheiras estão organizando dia 15. Lá fora está lotado. Deem uma olhada na fila. Olha só a fila. E a gente está fazendo desde muito cedo corpo a corpo aqui. Tem que organizar para o maior número de pessoas que puder vir. Passe e-mail para os vereadores, falem com os vereadores, porque a ordem do Dória é votar de qualquer jeito, entendeu? A ordem dele é votar e votar. Portanto, tem que ver. E a situação é essa. Eles vão discutir na CCJ amanhã e, se aprovar, a qualquer momento pode votar, mesmo com a realização da audiência pública. Então, Cedinho, organiza, vamos parar essa prefeitura, ok, gente? É isso aí, vamos tentar. E a gente sabe que, se tiver vontade política de alguns vereadores, interrompe e não aprova, ok? É isso. Até que não é razoável. 26.